Gente, eu tô aqui gravando, tô de pijama ainda, tô aqui gravando um vídeo sobre um assassinato e não tem barulho nenhum. E resulta que num trecho da onde eu gravei, é justo onde eu falo, eles deram 2 disparos na cara dela. Saiu barulho de disparo no fundo, gente, não tem barulho nenhum. Eu tô gravando com o microfone que ele, olha, ele é desses aqui, eles não colhem ruído, ele só pega só a minha voz. Da onde saiu esse barulho de disparo, gente? Eu vou ver se eu consigo colocar aqui pra vocês verem. Tô um pouco assustada. No final do vídeo, ela recebeu 2 tiros no rosto. Não se contentando com